E aí galera, quanto tempo é, Fazer isso aqui Pra dar uma atualizada aí Nos, nos eventos que estão rolando Beleza Mais especificamente Esse evento aqui Certo é, Essas construções em azul aí Foi as que a gente pegou Essa aqui eu, não, eu acho que não é nossa Dá pra ver aqui as que foram pegas aqui, ó. Cadê? Batalha pelo trono ainda não rolou. A fase 2, ó. Essa tá com a gente, tá com a gente, tá com a gente, tá com a gente. Entendeu? São essas construções aí. Aí o trono vai abrir em 14 horas. Isso aqui é a fase 1, ó. Essa o reino 447 pegou. Essa daqui o reino 426. Essa gente e essa gente. É, até Castelo de 500. Em aqui a gente zerou aqui já. Mas eu tava dormindo nessa hora. Então eu nem tenho um relatório aqui, não. É, a questão desses ouros aqui, galera. Façam um bom uso, certo? Vocês viram aí que tá rolando o um evento aqui do Deus da Construção, né? Já teve Deus da forja, já teve tá rolando o Deus do Recrutamento, é porque aqui dentro eu achei que ia dar para ver, mas não dá para ver os eventos. Mas vocês olhem aí, certo? É, o que é que acontece? Esse, esses eventos aí é de acordo com o poder de construção que você tem desenvolvido. Aí tem gente confundindo as coisas. Qualquer edifício aqui dentro, galera. Qualquer um, até esses edifícios aqui, ó. Até isso aqui, você clicar aqui, mais informação, ele lhe dá um poder, certo? Ele lhe dá um poder. Ou seja, qualquer um desses edifícios dentro do castelo que pode ser evoluído, construído ou feito qualquer coisa. Eles contam ponto para o Deus da construção. Por exemplo aqui, se você for vir aqui em mim. Eu tenho aqui, ó. Poder de construção, 5.2M, certo? 5.2M. Então... Qualquer coisa desse aí conta pontos, certo? Aí, onde eu recomendo você gastar o ouro dourado? Ó, se vocês saírem clicando nos edifícios, vocês vão ver que muitos edifícios têm a expansão. E cada um tem dois parâmetros aí, certo? Pelo menos dois parâmetros aí, ó. Entendeu? Aí, os melhores que eu achei, certo? Foi esse daqui de expandir. Que aumenta o ataque de todas as unidades em 0.33% cada level. Só que o que eu estou evoluindo é o da muralha. Está aqui, ó. Essa levadiça de fosso aí, ó. A minha dá 0.5% Certo? Meio por o que é que eu vou fazer? Viu que aqui ficou caro, né? Aqui está pedindo 10K. Aí eu vou vir aqui e vou subir esse, esse daqui. Até ele pedir 10k. E quando esse aqui pedir 10k, eu venho para esse e subo esse com 10k. Esse aqui, certo? Ou seja, por que defesa? Porque a defesa aqui eu estou ganhando meio por cento por cada level. Lá eu estou ganhando um terço de, meio, de 1 por cento, certo? Então, para mim, o melhor aqui que sai é esse, certo? Aí eu vou fazendo essa jogadinha aí. Ó. Inclusive, eu vou subir aqui vocês deram uma olhada o próximo ali já é mais 34 ó oh, e parece que esse aqui vai aumentando né não era era só o bug de arredondamento mesmo galera a cada level vai dando 0.33 certo e aparentemente, aparentemente esses atributos todos aí certo todos eles funcionam em qualquer lugar que você tiver que seu castelo, seja dentro de evento seja no reino, porque é uma propriedade do seu castelo, certo? Aí, vocês saiam clicando nos edifícios aí, vocês vão ver que muitos deles têm, ó, que aumenta marcha. Teve gente que disse que que usou aqui aumentar marcha e não aumentou nada. É o que acontece com muitas atualizações da CoC. Eles jogam muitas atualizações de uma vez. E eles esquecem de implementar, por exemplo, aqui. É capaz desses atributos aqui que a gente está subindo agora, não contar, certo? Se vocês olharem aí no Deus da construção, vocês vão ver que em cima aqui tá as construções que você tem. E aqui embaixo tem uma tal de melhoria da construção, é reforma da construção e está tudo zerado. Pelo menos no meu aqui está tudo zerado. Eu acho que o de baixo que está zerado é o que eles ainda vão implementar. Eu acho que vai contar essa parte aqui, certo? Ou seja, essa parte de expansão e tal. Talvez seja o de baixo. Ou seja, pode ser que eles ainda estejam implementando isso. Aí eles já vão liberando, liberando aí pra galera ir gastando dinheiro. Pra galera ficar doida, tá entendendo? Mas pode ser que eles nem tenham implementado isso. É, vamos voltar aqui pro evento. Pra quem não reparou, essas minas aqui. Elas têm até o level 5. Certo? Eu só. Quando eu, eu procuro, eu perco eu quase perco um bom tempo procurando aqui. Mas eu só é, ocupo elas, certo? Se for level 5, no mínimo aí level 4. Porque a level 5 aqui, olha, ela me dá 2,5k de ouro lá. Enquanto a level 4 só me dá 2k, certo? É meia hora a mais e tem mais tropa pra você matar. Oh, sumiu os relatórios. Que merda. Se você ver aqui, tem 200k de tropas aqui, certo? nesse level 5, deixa eu ver se eu acho mais um level 5 livre, que é muito difícil. Não, só level 4. Eu já tinha procurado. No level 5, tem 250k de tropa, certo? Ou seja, ali eu mandei T3. Mas o meu ataque é forte. Com T3 eu consegui ganhar dessas tropas aí, certo? Pode ser que para você você tenha que mandar tropa alta. E aqui é que nem aqueles acampamentos dentro do reino, certo? Que aquelas ocupaçãozinhas, esses acampamentozinhos aqui, cadê? Deixa eu abrir o buscar. Esses acampamentozinhos aqui que tem, dentro, tem lá no reino é que nem eles. Você tem um número limitado, se vocês verem aqui no canto, ó, tá? O número 4, certo? Tá o número 4 aí, ou seja, eu tenho mais 4 ataques. Todo dia você ganha 10 ataques. Se eu retornar aqui antes do tempo, eu não ganho nada e perco uma chance. Ou seja, as chances que eu já gastei aqui, que eu já consumi ocupando, ela não retorna. Então se alguém lhe atacar aqui faltando um minuto para acha voltar, sinto muito, perdeu, certo? Aí tem gente que arrisca ainda e bota uma marcha cheia. Eu não boto marcha cheia, não, cara. Eu boto as T3, que eu vou precisar matar essas T3 de todo jeito, que eu perdi uns poder aí atacando e tal. Então. Eu não coloco nada. Nada, nada. Eu, eu, eu mudei o idioma do jogo e ele comeu metade dos meus relatórios. Que não estava com cadeado. Aí, voltando aqui. É, tem essa remissão. Eu estava já pegando os últimos baús, certo? Só que de ontem para cá resetou. Eu não sei porquê. Os primeiros dois dias continuou. Aí de ontem para cá resetou. Eu, eu, eu não sei se é um outro bug. Pode ser um outro bug no caso do KVK você mudou de reino foi em outro reino e voltou pode ser que tenha resetado não sei eu sei que resetou certo eu estou pegando tudo de novo aí essas recompensas é qual vão ser as recompensas do trono ou as recompensas que você ganha ocupando essas construção aqui que a gente ocupou por exemplo certo essas construção aqui que a gente ocupou tá vendo 439. Essas construções que a gente ocupou, elas dão uns atributos aqui de batalha. Nessa daqui a capacidade vai aumentar em 30%. Na prática aqui, eu fui no hospital aqui, eu não vi nada ainda. Talvez aquele atributo ali só conte no dia da disputa do trono. Porque o hospital aqui está do mesmo jeito. No dia da disputa do trono, pode ser que esse atributo seja aproveitável, certo? Mas para batalha normal aqui ele não conta. Aí. Cada ocupação daquela que foi ganha, ela veio cinco chaves e um globo, certo? Cada ocupação daquela que meu reino pegou, eu participando ou não, eu participei de algumas quando eu estava acordado, é, aí veio aquele globo ali. E graças a ele, esse aqui está azul agora, certo? Para mandar hoje, só pede 240. Então vai demorar um bocado aí ainda, certo? Vai demorar um bocado. E só uma coisa que eu queria alertar vocês aí, galera. Evitem pegar rali esses dias, viu? Porque tem, anda muita coisa errada aí nesse jogo. Tipo, a gente perdeu um Air Defesa aqui. É muito tosca. Muito tosca mesmo. Tipo, o cara com os atributos tudo inferior. É, incluindo dano ofensivo. O nosso dano defensivo muito superior. E mesmo assim a gente perdeu. É, tem nega atacando solo, solo aí, baixando 30m de cara mais forte que eu, tá entendendo? Baixando aí 40m, com uma marcha só solo. Então evitem pegar ralha esses dia porque com essa, com essa inserção aí de diversos atributos novos, de itens novos, de itens novos, lá vai. De como é que se diz? De bônus novo. Porque esses atributos aqui para eles entrarem na conta, eles precisam mexer lá nas contas, né? Então com esses updates aí, para quem não viu, o chat aqui dentro é uma merda, ó. Mas isso aqui parece que vai ser o o chat, como é que se diz, futuro aí da coca vai ser isso aqui, certo? O chat futuro da Coca aí vai ser isso aí. Aí eu acho que eles estão usando nesse evento aqui de teste, certo? Acho que eles estão usando de teste nesse evento aqui. Então é isso aí, galera. Quem tiver dúvida, algum questionamento... Ah, lembrei. É, a galera estava perguntando sobre isso aqui. Por exemplo, eu tenho cinco peças, certo? E não tá ativado aqui o conjunto da evolução. É porque... O que é que acontece isso aqui? É, me explicaram isso ontem. Eu já achava que era isso porque... Aconteceu isso naquele evento lá que teve. Acho que foi o evento lá da Evolução. Teve aquele evento lá da Evolução, certo? Aí para quem viu lá meu vídeo, Subindo isso aqui, vocês viram que o evento só reconheceu esses atributos aqui quando todos, todos se ativavam. Aí o que é que acontece? Para você aqui, para você aqui, ativar qualquer um. Por exemplo, a partir de quatro peças mais dois aqui, já era para eu pegar um 80% dos 50 de defesa ali. 80% dos 50 de defesa. Já era para eu pegar. Mas por que não pega? Porque essa calça aqui, ela não é mais dois. Ou seja, é tipo assim: o primeiro requisito é todos, todos os equipamentos, independente de Independente dele ser do mesmo set ou não. Independente dele ser do mesmo sete ou não, precisa estar mais dois Por exemplo, se eu pegar qualquer item aqui Qualquer item aqui, é porque eu não tenho outro mesmo, porque eu estou focado neles é, Mais dois, e não, e não dá para botar o sete do governador aqui não Qualquer item aqui, mais dois Vamos fingir que esse aqui é mais dois, certo? Se essa fosse mais dois, aí ia ficar tudo mais dois tudo mais dois. O que, é que a que faz? Pronto. Como está tudo mais dois, aí você só tem cinco peças do arcanjo. Está aqui, ó, cinco peças do arcanjo. Então você vai aproveitar 90% do atributo do arcanjo mais dois aqui, certo? E por aí vai. Ou seja, a, o nível da evolução ele é independente do sete que está lá. Eu posso ter aqui quatro arcanjos e dois da rainha. Mas todos os itens lá estão mais dois. Então eu vou aproveitar os quatro percentuais. Os quatro percentuais não. 80% do percentual em mais dois aqui, certo? Então basicamente é isso. É, eu só vou tirar proveito disso quando essa calça for mais dois ou quando eu botar qualquer outra calça aí mais dois, certo? O fato é que, que o a evolução, o, o set da evolução lá, o bônus da evolução, ele só reconhece quando tudo aí está no mesmo nível. Do mesmo jeito é para mais quatro, mais seis, mais oito, mais 10. Ou seja, não precisa ser do mesmo set, tudo arcanjo, mas precisa estar no mesmo nível de evolução para o jogo reconhecer e fazer essa contagem de quantos itens tem. No caso aqui tem seis peças, né? Mas anteriormente tinha assim. Quantos itens tem de um determinado set? E fazer a conta para aproveitar aquele determinado atributo, certo? Eu vou fazer uma calça dessas cinco vezes aqui. E, e vou fazer usando tudo, certo? Eu já tenho aí boa parte dos itens já. Tá faltando material para fazer mais pergaminho, certo? As asas ali eu já tenho, ó. Falta materiais. Desses materiais. Para eu poder fazer mais pergaminho. Para eu poder sintetizar essa bicha mais 5. Com 100% de chance. Por que eu quero ela? Porque ela dá ataque básico de cavalaria. Eu quero ver se eu tenho a sorte de cair isso. Certo? <laughs> então é isso aí galera. Cuidado nesse evento. Certo? Muito cuidado nesse evento. A gente zerou muita gente aqui. É porque eu não vou procurar os relatórios. Porque dá um vídeo aqui só de relatório. Certo? Isso aqui foi no KVK. Não tem nada a ver, não. Esse cara aqui que a gente zerou foi tudo aqui, pô. exata Foi tudo aqui. Aqui vai tudo pro saco. E pra você traduzir esse evento aqui, imagine que ele é uma veia mineral, certo? Imagina que é uma veia mineral isso aqui. É uma mistura de veia mineral com KVK porque tem um trono. Mas se você... Supor que esse trono é o forte lá, né? Então, é basicamente um KVK com V Mineral esse evento aqui. Se lhe atacarem aqui, vai pro saco. Suas tropas também, certo? Se lhe atacarem aqui, suas tropas vai pro saco. Se lhe atacarem aqui, suas tropas vai pro saco. Então, tenha cuidado que tropas você vai manter aqui. A galera que entra aqui... A galera que entra aqui nesse evento aqui... Eles são fortes. Então... Não vai meter 500k de marcha aí achando que vai segurar, que você não segura não, os caras lhe derruba, certo? A minha, essa estratégia aqui eu uso também ela para coletar lá na Via Mineral. Eu mando as tropas que eu vou matar. Porque as tropas T3 eu toda vez mato para aumentar minhas, minhas perdas e conseguir recuperar mais tropas boas com menos custo. Eu tenho vários vídeos aí que eu já falo disso, certo? Então tenha um cuidado nesse evento aí. E evitem tomar ali esses dias. E dependendo do, da sua força aí, evite tomar até ataque solo. Porque tem alguns bugs e escrotos aí. A pessoa só não tem como provar isso. Mas tem umas anormalidades acontecendo nos ataques aí e nas é defesas. É isso aí, galera. Qualquer coisa vocês perguntem aí. Depois, quando eu estiver dentro do evento, eu faço um vídeo falando desse Deus da Foge aí. Deus da foge ela vai. Deus da construção, mas tem muito segredo não. É só subir os edifícios aí dentro e eles vão lhe dar um determinado poder. Valeu.